de Laura Desapega RS aqui no programa. E Laura Desapega RS é uma excelente oportunidade para quem desapega e também para quem compra. Laura, vamos falar um pouquinho do que é o Laura Desapega? O Laura Desapega é um trabalho que eu entro dentro de um imóvel, de uma residência ou comercial, né, um negócio. E a gente vende tudo que tem dentro daquele local. Mas tudo, né, Carmen? Assim, por exemplo, se for uma residência, a gente vende mesa, cadeira, lustre, talheres, copo, pratos, toalhas de mesa, sofá, poltronas, mesinha lateral, abajur. Tudo que tem dentro da casa. Tudo, no quarto, assim, roupa de cama, roupa, coisas grandes, miudezas também, né? Tipo, brinquedos, coleções, CDs, canetas, enfim, tudo que tem numa casa a gente vende. Tá. Mesmo sendo peças mais valiosas, de antiguidades, também tudo entra. Desde peças mais antigas quanto peças modernas, tudo a gente vende. E como é que é feito? Qual é o critério que vocês usam para fazer essa avaliação, Laura? Bom, a gente vai até o local, né? E a gente avalia, faz uma avaliação do montante que tem dentro do imóvel para ser vendido. Ou seja, no primeiro momento a pessoa me contata, a gente vai lá, visita o local e faz uma avaliação global de tudo que tem para ser vendido, certo? Esse é o critério, assim, não é por peça, é global. Tá. Depois, numa segunda etapa, a gente organiza tudo que tem no imóvel, né? Arruma, deixa bem legal, coloca. Então a pessoa não precisa nem se preocupar em deixar tudo arrumadinho. Não, eu e a minha equipe a gente organiza tudo, isso é tudo por nossa conta. A pessoa nos contrata e dali por diante a gente faz tudo. Tá, e daí, gente, como é que funciona? A Laura avisa para quem se interessa, não é, na página do Face, seja para antiquários ou até para o consumidor final, não é, Laura? Principalmente isso. O dia da visita da casa. A gente publica na página e também manda o convite para o WhatsApp para quem já é cliente, Carmen. Né? Daí a gente divulga as fotos, os horários, o local e daí faz a venda. E por que que é uma excelente oportunidade para quem compra? Porque vai comprar coisas muito legais com o preço muito bom, não é? Isso. Pois é, precisa desapegar de algum ambiente da sua casa ou de uma casa inteira até por motivo de mudança ou falecimento de alguém da família? Procura a Laura Desapega, que com certeza vai ter um trabalho extremamente sério, não é, Laura? E vocês levam quantos dias para finalizar com a história? Bom, entre ser contratado e arrumar, às vezes duas semanas. Em duas semanas, de repente já dá para fazer, não é? E a Laura Desapega RS também atende todo o interior do estado, não é, Laura? Todo o Rio Grande do Sul. Por isso que é Laura Desapega RS. Todo o Rio Grande do Sul. É isso aí, gente. Telefone aqui no GC, peça mais informações. E como a gente falou no início da matéria, uma excelente oportunidade para quem desapega, porque vai conseguir fazer dinheiro com as suas coisas, não é? A Laura trabalha em cima de um percentual, não é, Laura? Isso. E também uma oportunidade maravilhosa para comprar, porque tu vai comprar peças bacanas, não é? Entra lá, tem tranquilidade para escolher. Um precinho, ó, pequenininho. É isso aí, Laura. Isso aí. Semana que vem tem mais.